Bola na Torre. Oferecimento. Tudo aqui tem. Quer vender ou comprar? Tudoaquitem.com.br. Gold. Tá bonita, tá gostosa, tá suave. Biscoitos Trigolino. Biscoito é Trigolino. Laboratório Amaral Costa. Uma história de carinho com você. Alô, amigos do esporte, sejam bem-vindos ao Bola na Torre de hoje. Estamos iniciando o programa e destacando, teremos Remo e Paysandu na decisão do Campeonato Paraense de Futebol Profissional 2017. O Paysandu passou pelo São Raimundo e o Remo venceu o Independente. É isso mesmo, repá na decisão do Parazão nos próximos dois domingos. E nós queremos a sua participação no Bola na Torre a partir de agora. Utilize os nossos canais de comunicação. Participe pelo Twitter, @BolaNaTorre. E participe também via WhatsApp, pelo 984-75-2441. Já, com Gerson Nogueira e Giuseppe Tomazzo conosco, vamos conversar sobre as duas semifinais e prospectar a grande decisão do Parazão 2017. Já, aguarde um instante só. Sexta-feira com Dindi no bolso, futebol lá na praia mais tarde. Tá suave, o chuveiro acaba o calor, tá gelada todo mundo sabe. Tá suave. Deixa o trabalho de lado, relaxa, me diga qual é. Felicidade é a vida suave, uma coisa que todo mundo quer. E se eu tô numa roda de amigos? Tá suave. Bola relaxa. Tá suave, tá suave. Se tem uma gold gelada, tenho tudo que preciso. Tá suave, tá suave. Tá suave, tá suave. Tá suave, tá suave. Cerveja Gold, tá bonita, tá gostosa, tá suave. Tá suave. Beba com moderação. Chegou a hora do campeão da torcida, o Trigolino. A linha mais completa e saborosa de biscoitos, feita para torcer pelo seu time do coração. Trigolino é gostoso, é crocante, é saboroso. Tem creme cracker, rosquinhas, wafer, amanteigados, recheados, salgados. Então, meu amigo torcedor, você já sabe, na hora da fome, o Trigolino é o campeão. Biscoitos Trigolino, nada vai estragar o seu dia. Tem um mundo de gente em tudo que a gente faz. A nossa marca em tudo que a gente gosta. E a nossa essência em tudo que a gente quer. Tem um mundo de gente em tudo que a gente já foi. E muito de nós em tudo que ainda queremos ser. O que fizemos até agora é só uma amostra de onde podemos chegar. Juntos. Foi um domingo emocionante. O Remo precisava vencer por 2 gols de diferença da equipe do Independente para levar a decisão para os pênaltis. Virou o primeiro tempo perdendo por 1-0. E não é que no segundo tempo foi para cima e conseguiu marcar 3 gols. E mais do que isso, uma decisão de penalidades emocionante, espetacular. O Leão está na final. Vamos ver aí. Os gols da partida, o Magno fez uma bela jogada no início do jogo e bateu para o gol, pegando de surpresa o André Luiz, fazendo 1-0 para a equipe do Independente. Gol que realmente mexeu com os nervos do time do Clube do Remo no primeiro tempo. No segundo tempo, o Leão veio com tudo e logo a 2 minutos, João Vitor, de cabeça, serviu a Igor João na pequena área e Igor João empatou o jogo. Início do segundo tempo mostrando que era possível reagir e conseguir reverter a situação. Aí o gol do Igor João. Depois foi a vez do Tsunami, só garoto da base, hein?
Tsunami, de cabeça, fez 2-1 para o Clube do Remo, já aos 41 do segundo tempo. Mas o Remo precisava de mais um gol. E não é que João Vitor fez o gol que levou o Leão Azul para as penalidades contra o Galo Elétrico? Está aí o cruzamento e a subida. Foi do Gabriel Lima. Gabriel Lima cruzou e o João Vitor testou de cima para baixo, bem ao seu estilo, virando o herói da partida, marcando 3-1 para o Remo. Importante e mexendo com os quase 10 mil torcedores presentes no Mangueirão na tarde deste domingo, já debaixo de chuva. E aí fomos para a interminável cobrança de tiros livres da marca do pênalti. O Independente fez 1-0 com o Anderson Preto e o João Vitor, o herói do tempo regulamentar, perdeu a sua penalidade. Uma boa defesa do Evandro Gigante. Foi sem, bem na bola. Sem tirar o mérito do goleiro também. Exatamente. 2-0 para o Independente. Dudu. Dudu fazendo 2-0. Aí o Val Barreto diminuiu. 2-1. 3-1 Independente. O zagueirão Martoni bateu rasante, fazendo 3-1. Gabriel Lima diminuiu para o Remo. Bateu alto, fazendo 3-2. O Wellington Cabeça fez 4-2 para o Independente. Uma perna só, guerreiro. Ele saiu mancando, velho. Cobrou com estilo, fazendo 4-2. Tsunami diminuiu para o Remo, 4-3. Aí a primeira oportunidade de definição com Wesley Bigu. Tie break, né? Ele cobrou por cima. Olha a vibração da torcida do Remo. O Edgar foi e empatou, fazendo 4-4, e a partir daí, as cobranças alternadas. Diego Lira fez 5-4 para o Independente. Dado para não perder a conta aí, Guilherme. É, estou conferindo aqui, né? Lucas Vitor empatou 5-5. Mocajuba, 6-5, Galo. Eliseu, 6-6. Quase o Evandro Gigante pega. Já bateu na bola, né? Espalmou para dentro. Aí o Ezequias perdeu. O André Luiz fez a defesa. A torcida vibrou. E aí chegou a oportunidade para o Remo liquidar com o capitão Henrique. Ele chutou e o Evandro Gigante defendeu. Tudo como Dantes. 6-6. Chicão cobrou com categoria, né? No meio do gol. Esperou o goleiro cair, fez 7-6 Independente. Jaime empatou de novo. Não perca a conta. 7-7. Monga colocou o Galo na frente. 8-7. Igor João empatou de novo. 8-8. Aí, quase. Os goleiros foram para a cobrança. Só me lembro do Tostão, que ele batia assim. Evandro Gigante fez 9-8 para o Galo. E o André Luiz empatou, 9-9. Categoria. Bateu com estilo. Aí começa tudo outra vez, né? Não precisa ser na mesma ordem. Mas o Anderson começou. O Preto foi e jogou por cima. E o Val Barreto fez o gol da classificação do Clube do Remo. 10-9 para o Leão Azul na cobrança de tiros livres da marca do pênalti. Nos próximos dois domingos, às 16h, no Mangueirão, tem Repá. Que classificação heróica do Remo com esta garotada assumindo, virando protagonista da partida e desta classificação histórica. Os três gols, né? Igor João, Tsunami e João Vitor já dão bem o retrato, o papel desses jogadores. E o passe do terceiro gol do Gabriel Lima. Teve participação, né, dos outros, mas eu digo mesmo o toque final. E mostra também que o técnico Josué, que quebrou a cabeça para montar esse time ao longo da semana, enfrentou crise, briga nas redes sociais, né, situação com o principal jogador do elenco, e ele foi para esse jogo e apostou na garotada. Também não tinha muita saída, ele tinha que buscar, né, alternativas dentro do elenco. E eles responderam muito bem. O primeiro tempo do Remo, o Remo começou tentando ali, buscando,
Mas o gol do Magno, se livrando de três jogadores, surpreendeu não só o goleiro André Luiz, mas o próprio Remo, que se abateu muito com o gol. Né? Também pudera, né? Precisava fazer três gols para se classificar. Sofre um gol, precisava fazer quatro ou três para ir para pênalti. E errando muitos passes. A dificuldade de ligação no meio. E o Josué tirou o Jaquinha, que tinha se lesionado e era o jogador para esse trabalho no meio, e botou o Lucas Vitor. E aí o Remo ficou sem jogador no meio. Era ligação direta o tempo todo. E o Independente até deu uma pressionada ali, chegou... Esse é um dos lances, ainda no primeiro tempo. O Independente teve duas chances no primeiro tempo. Muito boas. Muito boas, pra ampliar. Né? E o Remo, só no finalzinho do primeiro tempo, é que começou a se organizar. E aí deu uma certa esperança para o torcedor. E aí, no recomeço do jogo, o time voltou plugado e empatou logo aos três minutos. E isso também abrandou, né, um pouco mais aquela pressão. Só que o Remo só foi desempatar aos 41. Quer dizer, o Independente conseguiu segurar todo esse tempo. E é bom dizer também, Guerreiro, a organização do Independente, um time que joga muito ali dentro de uma estratégia, de um desenho tático, com o Chicão à frente ali, sendo o para-brisa, né, ali na entrada da área, com a jogada chegando sempre para o Magno e o Monga. E os laterais hoje pouco subiram. O Mocajuba ficou atrás, o outro lado também. E cercou muito bem o Remo, dificultou muito. E aí o Remo acabou chegando à vitória na base do Muricy Ball, né, jogando bola na área, não tinha jeito. Porque o Remo tinha que simplificar. Ele não tinha jogada trabalhada para tentar infiltração. Então tinha que fazer o simples. E no simples chegou lá. Perdeu o Jaquinha, que era o articulador. Não, eu pensei, né, que você ia lembrar do quarto gol que quase o Gabriel Lima fez. O Evandro Gigante fez no finalzinho. Ali já era morte. Era. Porque se aquela bola... Aí seria uma virada histórica. Né? Mas foi histórico. De qualquer maneira, você não tira o mérito da conquista. Vou dizer uma coisa para vocês. Esse lance aí... Nada. Absolutamente. Eu também achei que nada. Não foi pênalti. No primeiro momento eu achei, mas depois... Nada, olha como ele se joga. Ele deixou o pé e se jogou. Exatamente. Ele encenou muito. Enfim, eu ia dizer o seguinte, mesmo que o... Olha, eu posso estar dizendo aqui, o torcedor do Remo vai dizer, que história é essa? Mas mesmo que o Remo não conseguisse, nas penalidades, a classificação... Que podia ter ocorrido. A sensação que eu fiquei é que o torcedor ia aplaudir o Remo a saída das penalidades. Sim, porque foi buscar um resultado adverso. Impressionante. Né? A superação. Impressionante. Os garotos, né? E tem muito nisso, nesta vitória que... Foi no tempo normal e depois nos penais. Tem muito da garotada. Olha, o Remo terminou... O Remo voltou a ser transpiração. O Remo terminou. Permanente. Eu comentei até... Olha, o Igor João, o Remo teve... Léo Rosa. Não, eu tô falando de quem terminou o jogo. Igor João, Lucas Vitor, Tsunami, Gabriel Lima, João Vitor... Jaime. Ele teve seis jogadores e terminou com seis jogadores que... Da base. Revelados por ele, né? Porque isso é importante destacar, porque durante muito tempo, né, o próprio torcedor ele tinha uma resistência aos jogadores da base. E pela necessidade, pela situação em que o Remo se encontra, que bela jogada do Gabriel, né? Linda. E a defesa do Evandro chapéu, foi outra coisa. Chapéu duplo ali. Duplo? Não foi? Foi um chapelão, né? E comentei até em off com o Gerson aqui, a questão dessa garotada... Porque os fatos que antecederam ao jogo acabaram dando responsabilidade, aumentando a responsabilidade, porque o Remo, desde a derrota com o Santos pela Copa Verde, o Remo caiu emocionalmente, eu diria assim, porque o Remo nunca foi um time assim que, tecnicamente, a gente possa chamar de um grande time, mas tinha transpiração, tinha superação, como teve hoje, voltou a ter. E talvez esse trabalho que o Josué tenha... feito nas últimas 48 horas, tenha sido importante, porque jogou a responsabilidade, valorizou a garotada acima de tudo, e eles mostraram que na hora da decisão eles podem ser úteis. Né? Como e foram. Agora são eles. Agora são eles e mais o Flamengo, talvez nem no primeiro jogo. O Flamengo disse isso há pouco na Rádio Clube, que talvez pro primeiro, até porque ele perdeu muito condicionamento, né, em função de estar parado há um mês. Aí, né? Agora, vamos... O Eduardo Ramos é carta fora do baralho. Vamos acompanhar o Josué Teixeira e o Léo Goiano falando do que foi a partida, da emoção e da disputa espetacular.
O primeiro tempo também não foi ruim, levamos um gol bobo. Agora no segundo tempo eles tiveram um posicionamento tático, tiveram as situações de jogadas que a gente pediu, e aí a resposta veio, a gente fica feliz. Josué, as lágrimas, emoção, desabafo. A semana não foi fácil pra ninguém, cara. Final de semana nosso foi complicado, conturbado, sem necessidade nenhuma. Expuseram a comissão técnica sem motivo nenhum. Tá aí a resposta. Imagina no campo pesado. O Eduardo é um grande jogador. Tecnicamente ele é muito bom. Só que ele tem que estar 100% para dar retorno para dentro do campo. Acabou a fase de se ganhar o jogo com a palavra. Você tem que ter postura dentro do campo. Foi isso que deu o resultado. E essa emoção. Porque esses meninos precisavam conquistar essa final para eles. Nós sabíamos que o Remo seria o Remo hoje, né? Mas nós fizemos um grande jogo até enquanto deu. Nós fomos muito grande e conseguimos estarmos classificando para a final. Agora, nos pênaltis é loteria, a minha quarta decisão nos pênaltis. Infelizmente não fomos premiados, mas dá os parabéns ao Remo, porque foi competente nas penalidades e classificou uma equipe que merece estar. É isso. Agora, domingo que vem, Remo e Paysandu, no outro domingo, Remo e Paysandu. Só confirmando, 16h no Mangueirão, no próximo domingo, Paysandu e Clube do Remo. No outro domingo, dia 7, Remo e Paysandu. Não há vantagem, é o mesmo sistema da semifinal. E o Remo, no outro domingo, no dia 14 de maio, já estreia na Série C contra o Fortaleza, às 19h no Mangueirão. Depois joga dia 20 de maio, sábado, contra o Asa, lá em Arapiraca, e recebe no dia 28 o Cuiabá em Belém. São os três primeiros jogos do Remo no Campeonato Brasileiro da Série C. E o Remo já com contratações na Série C. Cinco novos jogadores foram anunciados pelo Marco Antônio Magnata no final da transmissão. O Marcelo Labarthe, que já havia sido anunciado desde a sexta-feira. Aí vem Danilinho, meia, né, jogadores do Itumbiara. Esse Danilinho, inclusive, estava no Ipiranga ano passado. Fez uma grande Série C, né, jogador... Aliás, foi até o Água na Laje que fez elogios, viu, Guerreiro? Falando que é um ótimo jogador. Aí tem o João Paulo, tem o Mikael, atacante, e o Bruno Souza. São os cinco jogadores que chegam essa semana. Três amanhã já. E outros virão. A informação é que... Devem chegar nove, exatamente. É porque nove. Desses que jogaram hoje aí, alguns terão... serão agraciados com... muito obrigado. O Eduardo não vai ficar, seguramente. Não, com certeza. Não vai ficar, Fortaleza. Nem vai jogar mais. É. Né? Deve ir pro Mas o Fortaleza já se representa amanhã para a Série C, viu? O Adilson deu há pouco aí. Porque foi eliminado do Campeonato Cearense. Também ele pode pedir música, porque ele perdeu tudo. Está focado já no Campeonato Brasileiro da Série C. Importante a gente ter este clássico rei resgatado na final do Campeonato Paraense. Poderíamos ter seis clássicos ou poderíamos só ter os dois da fase classificatória. Até discutimos isso na semana passada aqui. É verdade. Agora... teremos pelo menos quatro. Com um detalhe, porque, né? Na verdade, o ano não pode terminar sem um confronto decisivo, valendo, entre os dois gigantes, né? E acho que valorizado pela classificação, a gente ainda vai falar da classificação do Paysandu, mas por essa classificação do Remo hoje, heróica, né? E isso conta muito. E é interessante destacar a palavra final ali do Léo Goiano, que é, para mim, um dos destaques, novamente, do Campeonato Paraense. E ele reconhecendo, o que é raro, né? Normalmente, treinador nessas primeira horas... Primeira vez que ele perde pro Remo, viu? Ele estava invicto. Treinador, normalmente, esculhambando, arranja uma desculpa com o árbitro, e ele não destacou o papel também. Mas o trabalho dele foi muito bom, independente, foi valoroso. Muito bem. Já a gente vai voltar para falar da classificação bicolor. Paysandu venceu o São Raimundo ontem no Mangueirão. E está em mais uma decisão. Haja maratona para o Paysandu. Já para você. Sexta-feira com Dindi no bolso. Futebol lá na praia mais tarde. O chuveiro acaba o calor. Tá gelada, todo mundo sabe. Trabalho de lado, relaxa, me diga qual é. Felicidade é a vida suave, uma voz de todo mundo quer. E se eu tô numa roda de amigos? Tá suave, tá suave. E se a cada noite der bola, relaxa. Tá suave, tá suave. Se tem uma voz de gelada, tenho tudo que preciso. Tá suave, tá suave. Tá suave.
Cerveja Gold. Tá bonita, tá gostosa, tá suave. Tá suave! Beba com moderação. Chegou a hora do campeão da torcida, o Trigolino. A linha mais completa e saborosa de biscoitos, feita para torcer pelo seu time do coração. Trigolino é gostoso, é crocante, é saboroso. Tem creme cracker, rosquinhas, wafer, amanteigados, recheados, salgados. Então, meu amigo torcedor, você já sabe, na hora da fome, o Trigolino é o campeão. Biscoitos Trigolino, nada vai estragar o seu dia. Tem um mundo de gente em tudo que a gente faz. A nossa marca em tudo que a gente gosta. E a nossa essência em tudo que a gente quer. Tem um mundo de gente em tudo que a gente já foi. E muito de nós em tudo que ainda queremos ser. O que fizemos até agora é só uma amostra de onde podemos chegar. Juntos. Toda mulher quer se sentir especial, bela como uma joia. Aliança de ouro 18 quilates, 3 vezes de 149,40. Anel de formatura, 3 vezes de 135,40. Cordão com pingente, 3 vezes de 180. Mercadão das Joias. Uma saudação a Whitney Houston. Um show que celebra a maior diva de todos os tempos. As baladas, os sucessos, reunidas em um grande espetáculo. Saudação a Whitney Houston, com Vanessa Jackson, banda e elenco. Única apresentação, sexta 12 de maio no Hangar. Participação, DJs Alden Boy e Edu Couto. Mesas e ingressos, lojas é show, Parque Boulevard e bilheteria digital. Informações, 3355-5202. Estamos de volta com Bola na Torre, agora o assunto é a classificação bicolor. Primeiro, queria registrar já aqui conosco o artilheiro do campeonato, o homem que fez 3 gols ontem. Becks, obrigado pela presença aqui conosco. Parabéns, bela exibição, artilheiro. Por isso você está aí nesse pedestal, né? Então, obrigado. Eu que agradeço a presença mais uma vez aqui com vocês. Bom estar aqui. Boa noite para nós. Ele é fantástico, legal. Tanto que ele vai pedir música. Vai pedir hoje. Música. Muito bem. Vamos ver como é que foi construída esta vitória do Paysandu. Vamos aqui para a Supertela. Acompanhar os gols da partida. Vamos lá. O primeiro gol do Paysandu, Augusto Recife para o Rainer. Rainer escapou da marcação, foi para a linha de fundo, fez o cruzamento, houve a espanada da zaga, o Beck só ajeitou e bateu com a perna esquerda rasante, chapa esquerda no chão, fazendo 1 a 0. O Roger Katz não conseguiu evitar. 1 a 0 para o Paysandu. Foi o placar do primeiro tempo. Logo no início do segundo tempo, a metida de bola para o Alexandre. Houve contestação da zaga bicolor. O Alexandre entrou, para mim, na mesma linha. Achei que ele estava em condições e ele fez o gol de empate da equipe santarina. Aí a arrancada do Rodrigo Andrade. Bola para o Diogo Oliveira. O cruzamento... Bergson domina do outro lado, sai da primeira marcação e aí, infantilmente, o Anderlan se joga em cima do Bergson e comete a penalidade máxima. Famosa entrada aloprada, né? É, sem necessidade, né? E o jogo era igual nessa altura. Igual, igual. O Bergson foi lá e mandou para o gol. 2-1 para o Paysandu. Na sequência, nós vamos ter o terceiro gol do Paysandu. De novo o pênalti cobrado pelo Bergson. E aí a jogada com o Rainer. Ele escapa pela esquerda. Saiu muito bem da primeira marcação. Caneta. Deu uma caneta. E o Leandrinho foi para cima do Rainer. Pegou o pênalti de hoje. Quase um golpe de MMA, né? É porque tira, ele sai da bola e vai no jogador. Vai no jogador desnecessário. E o Leandrinho é um jogador experiente, pois é, né? Com toda rodado. Aí o Bergson cobra. O Cate faz a defesa e a bola volta. É o dia, né? Ou é a noite, né, Bergson? A bola sobrou pro artilheiro. E a zaga olhando, e o goleiro, né? Pagou geral, porque o zagueiro fica tudo olhando. Olha aí, todo mundo com a mão na cintura ali, assistindo o lance. Achando que o Bergson não vai perder o pênalti. Não, o cara não queria perder o lance, né? Queria olhar e tal. Me lembro do Roberto Carlos lá em Franca, você lembra? 3-1, 3 gols. Bergson, como é que vocês imaginam o Paysandu a partir de agora,
tendo toda esta sequência de jogos. Eu tava levantando aqui, o Paysandu joga quarta-feira em Santos pela Copa do Brasil, domingo no Mangueirão com o Remo, na outra quarta o primeiro jogo com o Luverdense, aí no outro domingo o Remo, aí na quarta seguinte o Santos, jogo da volta, aí no sábado a estreia contra o Oeste, na outra quarta o jogo da volta com o Luverdense, aí tem o Paraná Clube, tem o Inter de Porto Alegre, 9 jogos. É uma sequência, né? Bastante difícil e vai ser muito disputado, porque nessas últimas 3 também já foram assim, meio que parecido. Foram os 2 da Copa Verde lá, que a gente jogou no Maranhão, depois voltou. Aí já teve as semifinais também. Então é corrido, né? A rotina é assim, acho que a gente tem que se preparar, descansar ao máximo para quando entrar nos 90 minutos de cada decisão que vai ter, a gente dá o nosso melhor. Ei, Bergson, no jogo, voltando ao jogo, no intervalo, eu ouvi você falando que faltava aproximação e a defesa, de certa maneira, o sistema defensivo, não só a defesa, né, mas a marcação, estava permitindo que o time do São Raimundo chegasse bem, né, à entrada da área, e realmente chegou. Deu um susto no começo, né, com aquela marcação apressada, uma bola na trave, um lance de penal e tudo. E você cobrava isso. Foi o que rolou também no vestiário, porque o Paysandu veio diferente para o segundo tempo. Veio mais compactado, todo mundo muito mais próximo, né, errando menos passes. E principalmente muito rápido nos contra-ataques. Ah, com certeza. Como eu falei no intervalo ali, acho que estava faltando um pouquinho mais de atitude, de aproximação, de intensidade para a nossa equipe, porque o nosso propósito era entrar com uma ideia de jogo melhor, mais impondo mais o nosso ritmo, como foi na última partida ali no Mangueirão. E se for ver, a gente fez o gol não jogando melhor com o adversário. A gente fez um gol, abriu o placar, mas eles estavam bem na partida, tiveram a bola na trave rápido, estavam criando certo. Tiveram uma outra chance, né? Sim, mostrou agora, apareceu. Estavam criando certas situações assim de gol que a gente não podia dar vacilo. Então a gente veio pro vestiário e foi cobrado, foi pontuado os detalhes e as situações que a gente podia melhorar e a gente voltou melhor no segundo tempo. Olha, tem uma pergunta para ti aqui, rapaz. O Alves está perguntando quem você homenageou o gol imitando o Saci? Não, na verdade, o Leandro Carvalho que pediu ali na hora que eu fiz o gol, ele pediu para a gente imitar um Saci que um amigo dele tinha pedido para a gente ter feito, mas depois eu fiquei sabendo qual era o intuito, né? Até conversei com ele, mas da minha parte, acho que não existe nenhum tipo de provocação, até porque tem outras maneiras da gente comemorar, tem outras maneiras da gente aproveitar o nosso momento, então... Na minha carreira inteira, sempre fui respeitoso com todas as equipes, respeito todos os profissionais. Então, foi uma brincadeira ali do Leandro, que inocência da minha parte também, né? Ter feito, mas acho que o que vale é que a gente fez 3-1, jogou bem o segundo tempo, como eu estava falando. Manteve uma regularidade boa e conseguiu estar na final, que era o nosso objetivo. Eu acho que essas situações, quando não há nenhum desrespeito às instituições, isso é do próprio futebol, da história do futebol. Do perna dura, você lembra? Do perna dura, do Viola. É. O Viola não fez? Fez o porco, né? Então eu acho que isso aí é mais do folclore do futebol. Eu acho que isso não tem como ganhar nenhuma repercussão. Aí o torcedor acaba usando isso como uma gozação mesmo. É o folclore, faz parte da história. Agora, desses jogos todos aí, você estava devendo uma atuação como essa, né? Tu mesmo... Acho que estava te cobrando, né? Não, sem dúvida. Eu tive, como eu falei em outra entrevista nessa semana passada, qualquer tipo de lesão e restrição que tira a gente de treinamento, a gente perde muito o ritmo, perde uma certa força de jogo, porque tá jogando é diferente do que tá treinando, né? Então, eu tive uma lesão de grau 1 ali, perdi 10 dias, acabei perdendo 3 jogos, e isso também, para voltar, é um pouco... Não é demorado, porque eu também... Foi pouco dia, né? 10 dias não é uma lesão grave, assim, mas que também dá uma atrapalhada quando tu vem numa sequência de jogo, de fazendo boas atuações. Pega os campeões, gramados pesados. Aí, tipo assim, aí nos últimos 3 jogos ali eu vinha me cobrando bastante, porque não era o que eu estava apresentando, mas acho que, de qualquer forma, a gente tem que estar treinando, tem que estar com a mente boa, com o corpo em dia também, e os números estão aí, falam por si próprio. E como é que vai fazer? Tem que rodar o elenco nessa sequência de jogos? O que é prioridade, o que não é? Acredito que a ideia de mesclar também, de mexer, é boa, porque o Marcelo tem feito isso também, ele tem dado uma respirada em certas posições ali para oxigenar a equipe. Eu acho que tem feito isso bastante e tem dado certo. Eu acho que infelicidade mesmo de quem
perde a oportunidade. Pois de é, Gerson, como é que o Paysandu pode administrar? Porque Remy Paysandu é sempre um ponto máximo, é tudo que se imagina para uma final de campeonato paraense. Mas o Paysandu tem uma disputa da Copa do Brasil contra o Santos, tem uma final de Copa Verde contra o Luverdense. Eu até diria que se por um acaso fosse Paysandu Independente, a torcida do Paysandu até diria agora assim, não, vamos priorizar a Copa Verde. Entenderia se houvesse essa opção e Copa do Brasil, né? Mas com o Remy Paysandu na final do Paraense... Não dá para abrir mão. Como é que faz? É, muito difícil. Eu concordo, acho que o Parazão, seria, em tese, a competição a ser menos atacada, né? Menos priorizada. Embora, lógico, ela é importante, tem a história, tem tudo, tem a rivalidade. Mas tem esse aspecto também, o confronto com o maior rival. Se fosse realmente o Independente passa hoje, provavelmente o Paysandu iria tirar o pé em relação, um pouco em relação ao campeonato. Mas agora acho que criou-se uma situação, um desafio muito grande para o Chamusca. Ele vai ter que priorizar tudo. Ele não pode abrir mão de nenhuma decisão dessas. E vou lembrando a lista de maratona de jogos. Será brasileiro. É que é brasileiro, que tem que priorizar também. Mas até um detalhe, Guerreiro, Gerson e até o Berg. A sorte que o Paysandu tem um elenco. É, aí é onde eu ia dizer. Mas contratou três jogadores e tenta inscrever um, porque amanhã é o último dia de inscrição para a Copa do Brasil. A Copa do Brasil, é. O Paysandu prevê o meia que foi contratado. O Paysandu contratou o Alberto. Mas não anunciou, né? Não anunciou oficialmente. Eu estou aqui... É, o Jorginho está aqui, mas ele me olha assim, meio atravessado. Tô, tá dando tô, notícia. É, enfim, mas... Não, se depender do Jorginho, pode até ganhar um trigolino. Então vou colocar a informação aqui com mais clareza. A diretoria do Paysandu não confirma, mas o Paysandu já acertou. Com o Gualberto, que está de volta, com o lateral esquerdo, Peri, e com o meia, Fernando Gabriel. É isso, Jorginho? Ele diz que não. Mas é tá isso. Mudo, querido. Deixa eu ver aqui a minha cola. E é o Fernando Gabriel que Sim. ela tenta Fernando escrever. Gabriel pode entrar no BID amanhã. É o único com chance de disputar a Copa do Brasil. E o novo executivo do Paysandu, o Mazuco, ele ainda tenta contratar mais dois atletas esta semana. Ele que está em São Paulo, quarta-feira estará em Santos, e chega no sábado a Belém assumindo a função. Porque o Paysandu tem que pensar no Campeonato Brasileiro. Mas aí tá muito em cima, essa história aí das competições... E se a gente for fazer uma retrospectiva rápida aqui, o Bergson está aqui, pode falar sobre isso. O Paysandu, em determinados jogos, rodou muito o elenco, usou time alternativos. Então, o Chamusca ele pode, de repente, criar uma forma de, em determinadas posições... Ontem ele fez isso, ele tirou o Wesley do time. Porque o Wesley vinha numa sequência. Ele pensou, na minha concepção, ele não verbalizou. Ele disse na entrevista antes do jogo que pensou em mudar numa das laterais para oxigenar. Quem eu pensei que ele poderia tirar? O Ayrton, que vem numa sequência de jogos. Ele tirou Mas o ele manteve. Não, ele manteve. Ele ia tirar poderia tirar um lateral e tiraria alguém do meio. Tirou o Wesley e poderia tirar o Ayrton. É. De repente, colocar o Rainer para a direita, o William Simões aparecia na esquerda. Enfim, o próprio Will. E tem jogadores que estão retornando. O Recife, que já está jogando. O Capanema, que foi no banco. Isso. Ele começa a ter a volta também. Hoje ele só também. Tem, eu acho que o Lombardi. O Lombardi que está fora. Fora. O único jogador que está no Departamento de Saúde do Paysandu. E algumas das apostas, como o Will, né, o próprio Aslen, jogadores mais novos, essas apostas multiplicaram. São jogadores que entraram muito bem na equipe. Vingaram totalmente. Vingaram. O Will é um jogador de velocidade. Hoje é uma das opções de velocidade que o Chamusca tem. Paysandu treina amanhã de manhã, viaja no início da tarde para São Paulo, depois Santos, treina terça-feira à tarde em Santos, joga quarta, volta quinta, chega aqui, acho que no meio da tarde, 14h45. Não, 16h45. Ou seja, não tem tempo pro repar. Vai trabalhar o repar na sexta-feira, na sexta e no sábado. Vai ser muito só mais psicologia. Conversa, né? E exercício, recreação, né? Ainda assim, tem favorito para o título do Campeonato Paraense? Não, não mesmo. Eu acho que essa decisão, né, entre Paysandu e São Raimundo não tinha favorito. Independente e Remo. A gente comentou isso aqui. Havia um equilíbrio muito grande. É, até a possibilidade de não ter repar, a gente avaliou. É. Né, aqui no Bola na Torre, várias vezes. E isso prova o equilíbrio, né? Ainda mais quando os dois se juntam. Entra muita coisa em cena. O Remo, por exemplo, não tem um meio campo e não vai ter um meio campo criativo porque o Flamengo não volta. Mas a superação que o time mostrou hoje contra o Independente é algo que merece ser olhado com
carinho, e né? E tá com o moral elevado, elevado, né? Em função da classificação. Pela classificação. E quando e se enfrentam, né? Quando se enfrentam. Eu diria o seguinte, que se a gente fosse olhar à luz da razão, ligeiramente o Paysandu, por ter um elenco mais encorpado e qualificado, seria o favorito. Mas em clássico não dá para você bancar. E eu acho que com essa maratona bicolor... Também pesa muito. O Paysandu, né, chega desgastado. Muito mais desgastado. Mais desgastado. Tem favorito, Bergson? Ah, clássico é clássico, né? Acho que já se mostrou que é um campeonato à parte, então... Acho que... E ainda tem um detalhe, amanhã tem o sorteio da Copa Verde e o Paysandu, se tiver que decidir o jogo em casa, ele vai jogar fora. Aí ele viaja na outra semana para Lucas do Rio Verde. Uma maratona maior. Maior ainda do que é para ir para Santos. Quer dizer, então... Antes do outro, do segundo. Aí o torcedor fica pensando... Se é melhor agora decidir em casa ou decidir fora? Porque, na verdade, porque agora fica uma dúvida no ar. É bom lembrar que, em termos de Copa Verde, para o Paysandu foi muito bom decidir fora. O Paysandu foi campeão jogando em Brasília. Então, essa coisa de jogar fora... Né? O título da Copa Verde... Aí é só o desgaste que eu estou falando. O título da Copa Verde é muito bom para o Paysandu. É porque garante a oitava, De final da Copa do Brasil do ano que vem. E é bom para Independente e São Raimundo, que vão se enfrentar nos dois próximos sábados. Com vaga garantida na Série D. Na Copa do Brasil. Porque os três primeiros do Campeonato Paraense disputam a Copa do Brasil do ano que vem. Mas se o Paysandu ganhar a Copa Verde... Ele já está garantido. São quatro do Pará. Os quatro primeiros, né? Porque o Paysandu se garante pela conquista da Copa Verde. Independente e São Raimundo jogam. Sábado, 20 horas em Santarém, é o jogo da ida. E no outro sábado, dia 6 de maio, o jogo da volta, às 17 horas, no Navegantão. O Luverdense hoje foi classificado do campeonato regional. O Cuiabá garantiu. Cuiabá, no Luverdense, 4 a 2. Luverdense agora... 5 a 3. O Luverdense está focado só na decisão da Copa Verde. Não, ninguém tem a maratona que o Paysandu tem. Ninguém. Essa que é a realidade. Né? O preço do sucesso. Também tem isso, né? Não se pode reclamar. Isso não, poderia acontecer. É melhor que seja assim. Sim. Porque poderia significa isso. Poderia estar folgando agora, mas fora das decisões. Aí não adianta. Jogador quer jogar todo jogo, Bergs? Ah, sem dúvida. A gente cansa de falar isso, que a rotina ela é cansativa e é muita viagem, é longe, é decisão, mas acho que estar nessa situação é porque está ganhando, né? Se não estivesse ganhando, não estaria e... E a situação, com certeza, estaria muito mais complicada. Então... E não ganhando, o dinheiro não entra, né? Então, a gente tem que estar jogando, tem que estar ganhando. E quanto mais longe for em cada competição e buscando título, é o mais importante para nós. Estar em atividade e estar mostrando nosso trabalho cada vez mais. Vamos ouvir as análises do Chamusca e do Lecheva a respeito do jogo de ontem. O primeiro tempo, a gente fez muito jogo do adversário. Foi muito erro no último terço nosso, proporcionando contra-ataque para eles. E apesar de acabar 1-0, eu até falei no final do primeiro tempo que eu não gostei da postura da equipe. Eu acho que a gente, no segundo tempo, voltou com um espírito melhor, voltou diminuindo um pouco mais, voltou controlando melhor o jogo. E a gente cedeu menos contra-ataques. Infelizmente, nós tomamos um gol muito cedo no início do segundo tempo. Mas o grupo mostrou, mais uma vez, maturidade. Espírito de superação para, naquele momento difícil do jogo, continuar mantendo a qualidade e fazer os dois gols que nos deu a vitória e nos deu a conquista do objetivo, que é avançar a final da competição. O São Raimundo fez um grande jogo, encarou o Paysandu de igual para igual e foi superior em grande parte do jogo, principalmente no primeiro tempo. Mas, infelizmente, acabamos tomando dois gols de pênalti. O segundo gol, a partir dali, aí sim a equipe se desestruturou um pouco, né? Já nos 10 minutos finais, aí foi mais coração, mas infelizmente não conseguimos reverter o placar. Mas não há que lamentar, tem que dar parabéns por tudo que a equipe fez, encarou de igual para igual e foi superior ao Paysandu em muitos momentos aqui mesmo, jogando aqui em Belém. E a gente aproveita essa declaração do Lecheva para também valorizar as participações. Você já fez isso, né, gente? Do Léo Goiano. Com relação ao Léo Goiano, valorizar. Independente e São Raimundo foram adversários dificílimos para Remy Paysandu, mostrando que poderiam sim fazer a final. Tranquilamente, a final podia ser entre eles. Não seria nenhuma surpresa. Né? E até pela postura das equipes, a gente viu o jogo de sábado, o São Raimundo lá em cima, jogando com um time grande mesmo, pressionando o Paysandu. Podia ter saído na frente, podia ter saído. Empatou o jogo. Foi um lance ali, né, de falta de sorte. Inclusive o lance polêmico do Augusto Recife. Para mim foi pênalti. Que
na verdade, ele foi imprudente. Ele ia na bola, é verdade. Só que houve antecipação do atacante do São Raimundo, ele atingiu o adversário, é pênalti. Com o Alexandre, né? Foi no Alexandre, exatamente. Que, aliás, bom jogador. Muito bom jogador. Que tinha chutado a bola na trave logo no início. Logo no início do jogo. Jogou bem. E o Lechava tá certo. E o Bergson foi muito coerente. O Paysandu fez o gol na hora que o São Raimundo era melhor em campo. E tem um detalhe nesse gol do Bergson que eu observei aqui. Se a bola não raspa na cabeça do lateral, ela não vai no pé do... Ela passava. Ela passava direto. Ele raspou e bateu, caiu no pé dele. O Bergson dominou já adiantando a batida, né? Não deu tempo. Mas aquele lance tem a ver com a ofensividade do São Raimundo. O São Raimundo estava muito voltado para o ataque. O Paysandu fez aquele gol numa subida rápida do Rainer ali pelo lado esquerdo. E o cruzamento dele foi rasante. Mas o São Raimundo estava muito lá para cima, muito tentando chegar ao gol, né? E acabou levando. Olha, Bergson, o Alex lá de baixo. Porque é o seguinte, não dá, meu irmão. São quase 400 WhatsApp. Eu tô para ficar doido aqui. Aí o Alex de Barcarena diz que o Paysandu vai esmagar o rival. E a Clarice Melo também está dizendo que está satisfeita, feliz com os três gols que você fez, torcedora do Paysandu. Beleza, legal. Obrigado. Olha, nós vamos para o sorteio. Eu queria fazer um agradecimento especial à assessoria do Paysandu, ao Jorginho, que está aqui conosco, ao Totti, a toda a assessoria do Paysandu, que enviou todos os esforços e trouxe o Bergson, artilheiro, né, que vai pedir música, enfim. Fez três gols nesse final de semana. Acho que o Thiaguinho tá bom, né? E mais ainda ao Bergson. Cancun. O Bergson estava saindo para jantar. Vou botar logo para você ouvir aqui. Coloca para o Bergson ouvir. Estava saindo para jantar. Muito obrigado, viu, Bergson? Obrigado mesmo por nos atender, por estar aqui conosco e falar para a torcida do Paysandu sobre a sua performance ontem, que foi muito boa. Nada, eu que agradeço estar aqui com vocês, é um prazer e vamos lá. Olha aí a música. Aí, essa aí. Esse é o fã. Olha aí a música, põe a música. É porque... Ah, o Trigolino, olha aí, a música que o Beck já ouviu. A música do... Essa, Beck? Essa. Será que é essa? Será que daqui para frente... A gente prometeu. Quem sabe, sabe, o pagodeiro aí. Vamos lá, e o Trigolino pro Beck. Pelo amor de Deus. O Jorginho já tá com a boca. O Jorginho tá ali, porque o... Tá, senhor, vamos tirar o Thiaguinho aqui, vamos falar do Trigolino? Vamos lá, dá um espeto aqui na parada. Vamos lá. Kit Trigolino? Tá aí, kit, troféu, camisa 13, tá, camisa atenção 13, para o sorteio. Vai pro Jonas do Mangueirão. Tá aí, vai entrar aí. Atenção. Vamos ver na tela, vai aparecer na tela aí. Atenção, vamos ver a Jonas do Mangueirão que leva o kit do troféu camisa 13. Bateu, né? Então pronto, vamos ver agora o sorteio, kit Trigolino. Alô, Rui Brandão está emocionado, feliz. Cláudio Brandão deve estar sorrindo para as paredes. Álvaro Luiz leva o kit Trigolino. Legal, obrigado, Tomazão. Bexo, mais uma vez obrigado. Obrigado, Gerson. Obrigado a você que nos acompanhou. Uma abençoada semana para todos nós. Até o próximo domingo com o Repá. Tem Bola na Torre para você. Tchau, pessoal. Bola na Torre. Oferecimento. Tudo aqui tem. Quer vender ou comprar? Tudoaquitem.com.br. Gold. Tá bonita, tá gostosa, tá suave. Biscoitos Trigolino. Biscoito é Trigolino. Laboratório Amaral Costa. Uma história de carinho com você. Sexta-feira com dindin no bolso. Futebol lá na praia mais tarde. Tá suave. O chuveiro acaba o calor. Tá gelada, todo mundo sabe. Trabalho de lado, relaxa, me diga qual é. Felicidade é a vida suave, uma cor de todo mundo quer. Ah! E se eu tô numa roda de amigos? Tá suave, tá suave. E se a casa não te der bola, relaxa. Tá suave, tá suave. Se tem uma cor de gelada, tenho tudo que preciso. Tá suave, tá suave. Cerveja Gold, tá bonita, tá gostosa, tá suave. Tá suave! Beba com moderação.
Chegou a hora do campeão da torcida, o Trigolino. A linha mais completa e saborosa de biscoitos, feita para torcer pelo seu time do coração. Trigolino é gostoso, é crocante, é saboroso. Tem creme cracker, rosquinhas, wafer, amanteigados, recheados, salgados. Então, meu amigo torcedor, você já sabe, na hora da fome, o Trigolino é o campeão. Biscoitos Trigolino, nada vai estragar o seu dia. Tem um mundo de gente em tudo que a gente faz. A nossa marca em tudo que a gente gosta. E a nossa essência em tudo que a gente quer. Tem um mundo de gente em tudo que a gente já foi. E muito de nós em tudo que ainda queremos ser. O que fizemos até agora é só uma amostra de onde podemos chegar. Juntos. Terça, embarque nessa. Vocês vão...